crianças, como vocês estão? Gostaria de mandar um beijo bem apertadinho, um abraço bem aconchegante para você aí de casa, de todo o nosso estado aqui do nosso Amazonas, lindo e maravilhoso, né? Estamos aqui para mais um dia de muito aprendizado, de muito conhecimento e quero que você fique ligadinho. Mas antes disso, eu tenho um comunicado importante para você, tá? Quero informá-los que na plataforma Saber Mais tem materiais pedagógicos complementares e suplementares destinados aos estudantes com deficiência, transtorno do espectro autista e altas habilidades e superdotação. Esta ação tem como objetivo disponibilizar aos responsáveis, professores, equipe pedagógica e comunidade em geral, acesso aos diferentes recursos que viabilizem usar as aulas de todos, né? Sejam eles público-alvo ou não, você pode aí acessar à vontade. Para você saber onde é só acessar nosso site www.sabermais.am.gov.br. Vamos ao nosso conteúdo de hoje? Vem comigo, fique ligadinho, não saia daí, hein? Nosso conteúdo de hoje é... Nossa aula 6, leitura e produção textual, conteúdo, finalidades e usos sociais de textos e seus portadores. Produção de texto de diferentes gêneros, bilhete, convite, carta, história em quadrinhos, poemas e parlendas. E a minha habilidade, professora, eu tenho que sair daqui fazendo o quê? Você tem que sair daqui compreendendo textos lidos por outras pessoas, de diferentes gêneros e com diferentes propósitos. Produzir textos de diferentes gêneros, atendendo diferentes finalidades por meio da atividade de um escriba. É isso aí. Então eu vou lhe dar algumas dicas. Eu não vou dizer para você logo de cara o que a gente vai aprender hoje. Mas antes disso eu quero ler com você uma canção, tá? Vou ler para você entender como a gente faz uma leitura, porque ler todo dia é ótimo, cantar todo dia é maravilhoso. Estimula e deixa a gente feliz, né? Vamos aqui comigo. Caramujo que mora em Ubatuba escreveu uma cartinha para Saúva. A Saúva respondeu com um desenho. Caramujo coloriu com muito empenho. Caramujo que mora em Ubatuba escreveu uma cartinha para Saúva e assim continuaram sem parar, desenhando e ouvindo tchá tchá tchá. Que legal! E aí, você pegou a dica? Já sabe qual é o nosso conteúdo de hoje? A resposta estava aqui no que eu li. Descobriram? Não? Vou dar mais uma dica para você. O que é o que é? Deixa eu dizer para você aí, tentar adivinhar o nosso conteúdo. É branca como a neve, fala e não tem boca, anda e não tem pés. O que que é? É branca como a neve, fala e não tem boca, anda e não tem pés. É o nosso conteúdo de hoje. Já sabe o que é? Olha a resposta aqui. É a carta. É a carta. Ela fala e não tem boca. Ela anda e não tem pés. A carta é muito importante hoje. Nós iremos desvendar os segredos desse gênero textual, né? Hoje iremos desvendar os segredos do gênero textual carta e vai ser muito maravilhoso. Nós já vimos aqui diversos gêneros textuais, né? Vimos convites, cartazes, bilhetes, dentre muitos outros gêneros. Mas a carta, de onde ela veio? Como foi para ela chegar aqui no Brasil? Você sabe? Quando descobriram o Brasil, lá no ano de 1500, que com certeza você já ouviu falar dessa história, os portugueses, eles já trouxeram com ele esse gênero textual. Gente, hoje a tecnologia está muito avançada. Olha, você está me vendo aí na televisão. Está podendo aprender por aqui. Mas antes isso não era possível. Tudo era através da carta. Se eu quisesse falar com alguém que estivesse longe, o que eu teria que fazer? Escrever uma carta. E essa carta viajava, olha, muito, muito tempo de navio até chegar de barco lá ao meu destino. Hoje, quando eu quero falar com uma pessoa, eu ligo.
não é verdade? Eu mando um WhatsApp, que é muito chique, né? Ou então, o que é melhor ainda? Eu faço uma chamada de vídeo. Mesmo instante que eu estou aqui falando, a pessoa está me vendo lá e você vendo a pessoa. Isso é tecnologia. Então, a carta, ela foi meio que deixada de lado em alguns aspectos, né? Então, vem aqui comigo. Você sabia que aqui o remetente é quem escreve a carta e quem recebe é o destinatário? Vocês lembram daquele gênero textual, o bilhete? Sim ou não? Sim? Então, vejam aqui. Quem é que escreve a carta é quem remeteu, quem escreveu. E o destino, o destinatário, é o destino que vai a carta, quem vai receber. Vejamos aqui esse modelo. Manaus, 9 de abril de 2020. Querida amiga Caixinhos, como vai? Estou com saudades. Sei que não podemos nos ver pessoalmente, mas acredito que logo, logo estaremos juntas, novamente na escola. Eu estou gostando muito do projeto Aula em Casa. E você? Assistiu a todas as aulas? Espero te rever em breve. Fique em casa. Abraços, Flora. Muito bem. Qual é a diferença da carta para o bilhete? A carta, ela é um texto maior, né? Ela, você pode escrever muito mais coisas. O bilhete não, é um, o conteúdo do bilhete, ele é pequeno. A carta, ela é mais extensa. Então, nós vamos rever agora, vamos ver aqui com todo cuidado, com todo carinho, as características que compõem uma carta. Vem comigo aqui. Na carta, geralmente, o que vem em cima? Vem qual o local e a data. Vira lá a cartinha do Caixinhos? Estava lá, Manaus, 9 de abril de 2020. A data geralmente vem em cima. Para quem é a carta? Quando eu cheguei, crianças, apesar de eu ser nova, não ser velha, né? Eu cheguei a escrever cartinhas, eu cheguei a mandar lá para outros estados. Quando eu era menorzinha, minha tia mandava carta para mim e a gente respondia. E a gente começava dessa seguinte maneira, assim, ó. Depois da data, claro, né? Colocava aqui Manaus, etc, etc, etc. Aí a gente fazia uma bolinha bem bonitinha, assim, ó. Daniele. Aí escreve o nome, né? E às vezes colocava assim, para. O bom da carta é que você pode desenhar. Aí você coloca para quem você tá mandando. Você pode desenhar, pode... Eu até beijava a carta, jogava perfume. Que a pessoa, através da carta, você pode demonstrar o que você tá sentindo. Se você tá triste, se você tá com raiva, se você tá feliz, se você tá com saudade. Então a carta, ela é muito, muito legal, muito divertida. Uma pena que hoje... ela não tá mais como era antes, né? Tão visível, tão utilizada. A única carta que geralmente a gente recebe em casa é a carta lá de boleto, de dívidas, né? Que não deixa de ser uma caixinha também. Mas ela tem uma outra finalidade. Continuando as características da carta. Qual o cumprimento? Oi, olá, bom dia, boa tarde, que saudade. Isso tudo é um cumprimento. A mensagem, que é o quê? O texto. E o remetente se despede. Essas são as características de uma carta, ok? Vamos lá. Local, data, destinatário, saudação, interlocução com o destinatário, que é a conversa que você vai ter ao seu destino, com a pessoa que está lendo, com a pessoa que está recebendo, a despedida e sua assinatura. A carta, ela não tem bem... Professora, eu preciso mesmo seguir isso aqui, tudo, nessa ordem? É importante começar com o local, com a data e o destino, né? Pelo menos na parte interior da carta. Mas essa conversa aqui, ela não tem vamos dizer, uma característica única, porque você pode escrever ali o que você quiser, colocar seus sentimentos, aquilo que você está sentindo naquele momento. Vamos ver aqui esse exemplo. Cidade e data. Olha aí, ó. Belo Horizonte, 8 de fevereiro de 2004. Começou com o local
e a data. Muito bem. Nome do destinatário, ou seja, quem vai receber. Destinatário vem de destino. Quem vai receber? Quem está recebendo a carta aqui? Quem? Rafael. Olha a saudação. Querido Rafael. E a mensagem? Estou com muita saudade de você. Espero que esteja bem. Gostaria de saber quando você virá nos visitar. Planeje passar alguns dias aqui. Podemos pescar, jogar bola, nadar, ler, assistir bons filmes e descansar. Traga também o Leonardo e o André. A despedida. Um grande abraço do seu amigo. Quem foi o remetente? Quem foi que mandou a carta? Luiz Augusto. Quem é que entrega a carta lá na sua casa? É o carteiro. Muito bem, crianças. Olha, antigamente, né, a gente pegava a carta e fazia lá, enfeitava, aí colocávamos no envelope. Coloca assim, ainda existe. Está extinta? Não, não está extinta. Só que quase não se utiliza mais para essa finalidade. Então, aí nós levamos lá nos correios, né, que é o responsável por entregar a carta. Aí eles pesam a cartinha na balança, você paga uma taxinha e eles vão ver as informações para onde vai e vai chegar lá. Pode ser hoje em dia de avião, pode ser de barco, pode ser de carro, de caminhão, às vezes quando é um lugar mais perto, mas quando é muito longe, e aí precisa ir de avião, né? Então vamos aqui. Agora vamos aprender a preencher o envelope. O envelope deve ser preenchido de forma que possa colocar as informações referentes ao destino, ao destinatário, a pessoa que deverá receber, e ao remetente, a pessoa que está enviando. Por que que é importante? Para não ir para o lugar errado. Ninguém lá no correio, ninguém lá que vai entregar a sua carta, vai poder abrir. Vai abrir para ver o que está escrito. Não, ela é confidencial. Só vai ler a sua carta quem receber lá o destinatário. Mas para chegar lá, precisa-se de quê? Ter as informações no envelope, certinho, para poder chegar no seu destino. Vamos ver como é que funciona o preenchimento de um envelope agora. As informações sobre o destinatário ficam na frente do envelope, onde é colocado o selo. Esse selo, ele é colocado lá onde você vai mandar a sua cartinha, geralmente no correio. Já as informações referentes ao remetente devem ser colocadas na parte de trás do envelope, que é o lado com as abas. Pronto, agora é só colocar a carta dentro do envelope, fechá-la com uma etiqueta para lacrar e enviá-la pelos correios. Vamos ver aqui como se preenche devidamente o envelope. Olha aí, olha como é a frente do envelope. Então, na frente do envelope, vai para o destino. Quem vai receber? Então, eu preciso conter as informações necessárias para isso. Nome completo da pessoa ou empresa a quem se destina a carta. Para quem vai essa carta? Vai lá para Maria Fulana da Silva. Vai para ela. Então, tem que ter o nome completo. Onde é que ela mora? Eu não posso colocar na rua 9, mas tem muitas ruas 9, né? Então, preciso colocar completo. Rua tal, número tal, bairro tal, casa tal, cidade. Lá no Amazonas, lá no Rio de Janeiro, lá no Pará. País, Brasil. Mas só se for para outro país, né? Se for para outro país, aí você coloca, vai lá para os Estados Unidos. Aí coloca o CEP aqui, 69 mil e não sei quantos, né? Porque cada local tem um CEP, cada rua, cada endereço tem um CEP diferente. Cada país também tem um CEP. Vamos dar continuidade. Como que é o preenchimento agora do remetente, ou seja, quem está enviando a cartinha? Nós vimos agora há pouco do destinatário, para onde vai. Mas também na parte do verso aqui, ó, verso, a parte de trás da cartinha, eu preciso de quem está enviando: o nome completo da pessoa, a rua, o número, o bairro,
a cidade, a sigla do estado, o país que você está enviando e o CEP da sua cidade, do seu estado, da sua rua aí. Entenderam? Hoje estudamos sobre a carta, como ela é fundamental. Vamos rever aqui novamente. Vimos que a estrutura de uma carta precisa de quê? De local, de data, o destinatário. Quem é o destinatário mesmo? É quem? Quem recebe, não é isso? Quem recebe a carta, para quem vai a carta. Muito bem. A saudação, o que que pode ser uma saudação? Olá, querida, tudo bem? Bom dia, né? Interlocução com o destinatário é a mensagem principal, o texto que está contendo ali, o conteúdo que está contendo ali na carta. A despedida, tchau, até logo, até breve. Um beijo, um abraço, saudades e assinatura do remetente. Quem? Quem é o remetente? É quem escreveu a cartinha. Muito bem. Muito bem. Vocês entenderam? Perfeitamente? Sim? Ótimo. Bom saber que você está aí ligadinho, entendendo, compreendendo todos os dias aquilo que nós temos falado e aqui aprendendo. Para você ter um melhor aprendizado, para você precisa fazer o quê? Colocar em prática. Isso mesmo, colocar em prática. Só vai escrever uma cartinha agora porque a professora pediu? Não, você pode praticar, manda um quarto pro seu vizinho, pro seu amigo, pra sua tia, pra sua avó, pro seu colega, não sei quem, mas produza. E não esqueça, não é escrever uma carta de qualquer forma. Colocar o destino, a saudação, né, a despedida, a mensagem, com muito carinho, prestando atenção em todas as características corretas. Então, crianças, por hoje é só. Não esqueçam, pratique leitura, pratique escrita, mas pratique. Não fique aí em casa sem fazer nada. Faça alguma coisa. E quanto mais a gente aprende, melhor pra gente. Né? Nós teremos aí um futuro muito promissor e depende de você, tá bom? Um beijo, um forte.